Fala aí, galerinha! Hoje a gente estamos em mais um vídeo desse canal e hoje Plants vs Zombies 2. Eu tentei fazer o do 1, porque mas não funcionou. Mas sabia que um amiguinho queria eu gravar Plants vs Zombies? Vou te dar aqui o comentário. É, já dei pra vocês. Porque a gente pode fazer opções desse jogo, porque é de batalha. Então vamos iniciar nessa aventura aqui. Hoje a gente vai matar a gente vai matar 3 bosses. Hoje a gente vai matar 3 bosses. Viagem de dois para o Egito Antigo. Bom que eu tenho traje, né? Se eu sou bom em ganhar traje. Nível 7. Olha essa planta que é mais forte. Aí. E mata os zumbis mais, mais rápido. Não, mata os zumbis aqui. Meu Deus. Ah, eu acho que vai dar 2 só. Matamos. Não vai encostar. Ah, não deu. Não deu tempo pra encostar lá. Carrinho. Pinhata. Boutique, tô sem querer de novo. Esse pacote, né? Separar via, duplar via. Segundo chefão. Até que isso só vai ser o último, né? Não deu tempo de matar mais um, que eu demorei. Ah, eu sei que eu tô com todas as plantas de aventura nível de prata, menos o broto dourado. Não, broto dourado é pago. Folha de ouro. Aí outra que eu esqueci que é do túnel Idade da Juba. Túnel Idade da Juba, na verdade. Minha estratégia, ó. Te trapaça. É mato o zumbi mais rápido. Ó. Seu fim, toma. Matei rapidinho. Isso é uma estratégia pra matar ele rápido. Aí, outra pinhata. Outra pinhata. Aê, 160 mil. Louco. Só do espinho. Primeiro só era da ervilha, agora só do espinho. Então é isso, galera. Espero que tenha gostado desse vídeo de Plants vs Zombies 2. Não esqueça de deixar o like, inscrever no canal, ativar o sininho. Então é isso, tchau.